Ei, hoje nós vamos fazer frango à parmegiana. Você pode aproveitar o seu frango que sobrou ontem. Ei, tudo bem com você? Tudo bem, fofo? Tudo. Tudo bem, filhinho? Hoje nós vamos fazer um frango à parmegiana. É para aproveitar o que você tem na geladeira de sobra de frango e fazer esse frango aqui. Eu fiz essa semana o frango empanado na maionese com creme de cebola. E aí sobrou algumas partes. O que que eu fiz? Quer dizer, sobrou não, guardei, né? Algumas partes para eu levar à parmegiana. Vem para você ver que lindo que tá. Então, para o nosso frango na parmegiana, o que que a gente vai usar? Frango que você já tenha pronto. Aí eu estou usando aqui um frango empanado com sopa de cebola e maionese que eu fiz aqui no canal. Estou usando algumas peças desse frango, algumas partes. Aqui tem molho, eu estou com molho pronto, um sachê de molho pronto, mas você pode usar o molho da sua preferência, tá? Uma xícara de mussarela ralada, pode ser em fatia também. Aqui eu tenho uma xícara de requeijão e eu tenho os temperinhos que eu vou colocar para esquentar nesse molho. Tô usando cebola, minha tá congelada, picada mais grossinha, e chimichurri, que é esse outro temperinho. O meu molho já tem o tempero da própria marca, tá? Primeiro passo vai ser untar um refratário. Eu tô usando de vidro, pode ser uma forma também, se você preferir. E polvilhe, passa manteiga, né? Eu untei com manteiga. Pode ser óleo, margarina, banha. Aí você coloca um queijo em cima desses de saquinho. Então, e leva pra um forno bem quente, porque vai criar uma casquinha aqui onde a gente vai colocar o nosso frango. Gente, enquanto o meu queijo tá lá no forno, criando aquela casquinha que eu falei pra vocês, eu vou colocar o meu molho para esquentar. Pode ser no micro-ondas, que é o que eu vou levar, mas também pode ser no fogo, tá? Normal. Acrescentei o tempero no molho, vou mexer e levar lá. Enquanto tá aquecendo o meu molho, formando a casquinha, lá, ó, esse requeijão que é bem firme, eu vou levar para aquecer também, tá bem? Aqui eu tô com o molho aquecido, aqui eu tô com o requeijão já aquecido, então eu vou juntar tudo no meu frango. Ó, a casquinha já tá prontinha, tá vendo aqui? Então nós vamos começar a montar o nosso frango. Tá quente. Isso aqui é silicone, esse vermelho aqui é silicone, então por isso que eu pus em cima, porque o de baixo é plástico. Então nós vamos começar a colocar o frango aqui com o molho. Vocês vão acomodar o frango e aí já vai despejando o molho em cima, tá certo? Então assim que a gente colocou o molho vermelho, a gente vem agora, olha, com o requeijão por cima, esse requeijão derretido. Gente, agora eu tô finalizando com a mussarela. Você pode pôr o queijo da sua preferência ou só colocar um parmesão, não colocar, tá bom? É muito livre. Agora eu faço isso com qualquer carne que sobra, tá bom? Às vezes eu misturo mais de uma carne, faço uma misturinha e coloco pra gratinar assim com esse a parmegiana. Ô, gente, fica muito gostoso, vira outra receita. Isso é muito saboroso. Já fiz até com sobrinha de carne moída, sabe? Põe assim, coloca em cima. Quem quiser mais receita desse tipo, comenta aqui embaixo. Eu quero receita assim. Agora eu vou levar para gratinar. Meu forno tá pré-aquecido, tá? Vou colocar o alumínio em cima, porque meu forno é elétrico. E se espirra qualquer molhinho, ele fica na resistência. Eu não gosto. Então eu vou colocar aqui, ó, um alumínio, que eu acho que ajuda aí mais rápido. Aqui tá tudo aquecidinho porque tava tudo quente, né? Vou lá levar. Ô, gente, olha que coisa mais maravilhosa. Eu pus 10 minutos no forno a 200 graus e coloquei mais 5 minutos no forno a 250 graus. E eu acendi só em cima, tá? Aquela resistência do meu forno elétrico. Olha que delícia. Aí eu gratinei. Ó, aqui é o molhinho por baixo. Ô, gente. Vou lá servir um pedação. Vou pegar esse aqui do cantinho, ó, fofo. Vem Cadê? cá, ó, aqui, ó. Ah, tem frango aí? Cá tem pra todo gosto. Vou pegar daqui, ó. Vou pegar, ó, não, vai mostrando aí, fofo, que Tô maravilha. tentando, tô mais olhando aí do que tudo. Olha Ó. isso, gente. Fica maravilhoso. Você come só essa casquinha de cima e já tá É feliz. mesmo. Ó, o queijo mais delicioso do mundo. Tem jeito disso não ficar bom? Tem como não. Gente, é uma beleza pra aproveitar o frango, não é? Porque se a gente só esquentar o frango, ele fica até ressecado. Tem jeito de esquentar que ele não fique ressecado. Mas fica a mesma comida de ontem. Aí aqui, ó. Aqui você faz esse charme todo Nossa, com a sua que lindo, hein? família. Sem contar que é foto de revista, né? Esse aqui Porque tá fica bonito. maravilhoso. Deixa eu virar de cá pra ver. Ó. Sucesso na família. Sucesso na família. E cada dia sua família tem uma comida diferente, não é? Vem cá, você vai ajudar você Opa, comigo. isso é bom. Tá quentinho?
Nossa, que delícia. Bom, né, gente? Ó, e dá pra aproveitar até com carninha desfiada de qualquer tipo de carne, tá? Frango, peixe, pernil, qualquer um. Vamos lá? Um, dois, três e... Ah, vou almoçar de novo. Uhum. Ficou bom, né? Sensacional. Já faz aí, se você pôs a mão, achei que você ia desligar. Não, tá acabando a bateria, eu acho. Já faz aí, se inscreve no canal, deixa o seu joinha. Vamos dar tchau, filho, que a bateria tá no fim. Um beijo enorme e até o próximo vídeo. Tchau!